picolinho em cobertor elétrico. Eis a grande novidade. Cai muito bem. É o cobertor elétrico 2000. De tão quente faz o café da manhã na cama. Os ingredientes não estão incluídos. O cobertor elétrico 2000 não deve ser usado por mais de uma pessoa. Etc, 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 etc. Tem aparência tão boa que eu até me animei. Sim, claro, todos nós. Então que tal adquirir um dos melhores produtos do mundo? Você fará um excelente negócio. Para Picolino. Você pode pescar ou então mergulhar. Aqui você passa os dias como quiser. O clima é ameno e às vezes quente. Prenda a respiração até seus pulmões explodirem e depois decida vir pra cá depressa. As ilhas são um lugar perfeito para passar as suas férias. Elas estão localizadas... Encha a pança e sente-se para admirar a paisagem até saturar seu cérebro. Adquira aquele bronzeado forte que sempre desejou. Fique bonito e viva a vida à moda tropical. Ainda hoje... Olá, sou o Mestre Cuca. Farto das rações e quer variar um pouco? Darei a receita. Só o que precisa para um prato suculento é um ingrediente. Ótimo, ao menos agora poderei criar pratos que são uma festa. E o ingrediente secreto é... Hã? Bichinho bem folgado. Segredo da trama. Daiane, o maníaco por detrás de tudo isto é... Hã? Esse cara é mais inconveniente do que uma caixa de peixe podre. E esta é a dança hula. Hã? Ah, como você é educado, amiguinho. Um momento, mas onde é que nós estamos? Parece que o Natal chegou mais cedo este ano. Olha como ele dorme bonitinho. Vou levá-lo para casa para dormir melhor. Nosso filme dessa tarde será Inverno Rigoroso. Inverno Rigoroso? Mas foi o filme que escrevi pedindo. Nem me diga. Não se faz mais filme de inverno como antigamente. Ele vai ver com quanto gelo se faz um homem das neves. Esse iglu é pequeno demais para nós dois, pinguins. Mas por que está acenando? Hã? Hã? Isto realmente molha meus olhos e ensopa meus pelos. Em instantes, uma reportagem que ninguém pode perder.
poder. Esta noite daremos as respostas para um dos maiores mistérios da vida. Estamos sozinhos no universo? Os ETs existem! O mundo quer saber. Professor Smith, por acaso os ETs existem? Como cavaleiro, isso não devia me incomodar. Este é o problema com carne de pinguim. Faz digestão depressa. Está quase na hora do resultado da loteria. A loteria do Polo Sul vai pagar 40 bilhões de dólares. Você poderá se divertir a valer com tanta grana. Mas fiquem certos. Errou um número, perdeu. 14, 22, 64, 93, 56, 71 e o último número é... As férias que você desejou toda a sua vida. Só tem uma coisa que um cão adulto pode fazer numa hora dessas. Guerras Solares de Arrepiar. Episódio de Enquanto o Pão Cresce. O governo enviou painéis solares, Sargento Hogwash. Eles irão fornecer energia para toda a base. Entendido? Sim, senhor. Entendido, senhor. Instale em marcha acelerada. Depois dê um painel para cada civil dos arredores. Rapidamente. Oficiais, não vejo nenhum civil na área. Então, acho que esses painéis que sobraram são meus. Perfeito para aquecer a minha nova banheira e a sauna. Ei, pequenino! O Major não falou nada sobre dar para pinguins os painéis solares. Encaixe o lado A nos buracos do lado B. Fácil como contar até três. Agora fixe o lado D ao lado C. Ei, você, pequenino! Remoção não autorizada de equipamento militar é contra o regulamento da unidade militar do Ártico. Criaturinha esperta. Tentando me passar a perna, hein? Então toma isso, e isso, e mais isso. Não tão rápido, amiguinho. Pinguim surrupiando o painel solar. Descarga deste soldado! Está na hora de ligar a energia. Engraçado. O motor está funcionando, mas eu ainda não apertei o botão. Esse pássaro de Smoking não vai levar o meu painel solar. Esse destacamento acabou. Um toque de classe. E eu conheço classe quando vejo. Missão cumprida, hora da festa. Eu vou entrar e vou nadar. É uma nadadeira.
Ei, isso me parece familiar. Deve ser a cópia daquelas obras de arte famosas de museus. A Vênus de Milo, com certeza. Tudo o que um soldado do exército precisa é ter bons momentos na banheira. Hã? Quem está brincando com meu pago? Ah, podia jurar que aquela estátua estava ali antes. Ei, você! Volte aqui! Passamos para a modalidade de lançamento. Ah, sim. Isso me traz lembranças da época em que eu era campeão do exército de salto ornamental. Só que era uma água mais macia. Isso requer um ataque frontal. Atacar! Agora eu te peguei, soldado, sem plano de retirada. Pensou estar no grau zero, não é? Eu também fui campeão de boliche do exército. O inimigo a este bordo! Ataque furtivo, todos apostos, cada homem por si! Submarino a 6 horas! Vou abrir essa lata de sardinha e acabar com o pinguim irritante! Me tire daqui, seu terrorista riborra! Vitória da Força Aérea! Renda-se agora ou sofra as consequências de fingir ser comandante de submarino da Marinha. Você pode achar que está ganhando a batalha, soldado, mas eu vou ganhar esta guerra! Ah, o golpe de misericórdia. Minha sauna. Quem é? O inimigo cresceu ou eu encolhi? Ai, mais notícias do front. O que está acontecendo aqui, soldado? Eu posso explicar, senhor. Saunas e banheiras aquecidas não estão no regulamento. Não, senhor. Nem é do seu tamanho. Fora do regulamento, senhor. Eu quero essa banheira e essa sauna fora da minha base. Você ouviu alto e claro? Senhor, sim, senhor. Alto e claro imediatamente, senhor. Você vai para a solitária. Entendeu, seu soldadinho de chumbo? Senhor, o soldadinho de chumbo compreende, senhor. Pinguim congelado. E agora uma palavrinha do nosso amigo Smedley, dos deliciosos peixes congelados. Olá, está com fome, telespectador? Vou lhes mostrar como é que eu congelo rápido os meus saborosos pratos. Eu só uso os mais modernos métodos de congelamento disponível para o homem ou o cão. Esse aqui é o nitrogênio líquido. Acima de tudo, não tentem isso em casa. Comprem o peixe congelado do Smedley. Enquanto isso, vou procurar uma nova técnica de congelamento. E não me deixe quebrado. Imensos débitos, 7.300, fluxo de caixa zero. Você deve dinheiro em 17 estados e...
Ártico é o local perfeito para encontrar as mais novas técnicas de congelamento que terão o sucesso que as minhas últimas ideias não tiveram. Hã? Polo Sul, acho que eu ouvi alguma coisa. Hã? Não, definitivamente não me lembro daquela biruta. Ter uma franquia de comida congelada pode ser um negócio muito frio. As pessoas fazem qualquer coisa para roubar seus segredos de congelamento. O gelo aqui no Ártico é o gelo mais gelado do mundo. E o contato frio é a mais nova técnica de congelamento. Hã? Esses blocos de gelo vão congelar meu jantar mais rápido que um inseto numa nevasca. Espera só um minutinho aí, baixinho. Entrega especial. Mande essa peste para o lugar mais longe do mundo. Se eu puser o meu jantar bem aqui, a sensação térmica do vento gelado daquele ventilador atuará sobre ele. Depois, quando o termômetro chegar aqui, minhas comidas estarão bem congeladinhas. O vento gelado que sopra do ventilador fará com que o mercúrio daquele termômetro caia mais rápido que a bolsa de valores. Parece que vou precisar de mais vento gelado do que imaginei. Agora sim! Cirola gelada, que bombão! Quietinho aí, pinguim de geladeira! Você não tem o direito de comer essa comida antes dela estar congelada! Não tem direito nenhum! E ponto de exclamação! Será que eu fui claro como um cubo de gelo? Ei, baixinho, você é mesmo fanático pela comida congelada do Smedley. 485 mil dólares da comida congelada do Smedley, do Empório do Iglu, 96 centavos. Você tem que entender, só estou tentando descobrir o melhor método de congelar rápido toda essa comida apetitosa. Mas é claro! Quem entende mais dos segredos do congelamento rápido do que um pinguim? Um pra você. E um pra mim. Um pra você e um pra mim.
Um pra você e um pra mim. É, como meu tio Fritz sempre dizia, você pode levar um pinguim para a água, mas somente um cachorro esperto pode fazê-lo pescar pra você.